they recording? Got one? Let's get serious. Hold that one. No smiling at jiu-jitsu, man. Your game, Bam, your game! Breathe, Bamboo. Would you like to coach me? What is already on? My thighs are it. There you go, sweet. Sweet. Mete o joelho dele aí, amassa a guarda, deixa ele passando aí, ó. Mete o joelho, João. Mata as pernas dele, ó. As pernas dele é forte. Aí entra pra dentro da meia dele, que ele gosta de ganchinho. Entra pra dentro da meia dele. Afunda o joelho esquerdo aí. Roa! Muito cheio! Bump your hips to the left. Aye. Winner, John Yorke.